Olá, começa agora o Jornal Panorama. Fique por dentro das principais notícias do Parlamento Capixaba. Comissão vai a Presidente Kennedy, no sul do estado, promover debates sobre segurança pública. Um dos municípios mais promissores do estado no que diz respeito à exploração de petróleo, Presidente Kennedy debate segurança. Uma audiência pública foi realizada na cidade nesta quarta-feira para discutir o tema. Hoje os crimes ainda são poucos, mas com o anúncio da construção de um porto e de um complexo industrial, a população teme que a situação piore. Nós temos que ter a precaução e também fazer a prevenção para evitar que fique em situação de desmando, porque em outros municípios que deixaram a prevenção de lado, que deixaram de fazer o dever de casa, os bandidos estão tomando conta. Cerca de 200 pessoas participaram da audiência pública. Também estiveram presentes representantes das polícias civil e militar. A repercussão que tem uma audiência dessa, extremamente positivos para o incremento da segurança na região, para a designação de mais homens para a região, para o aumento da estrutura física da Polícia Civil, uma delegacia nova, mais moderna, mais adequada ao potencial econômico da região. Então, é o que se espera, é o que é melhora. Essa é a terceira audiência realizada pela Comissão de Segurança, que pretende entender a realidade de cada município. Sobre o debate realizado em Presidente Kennedy, os deputados afirmam que vão levar os problemas ao governo do estado. Com todos esses levantamentos, nós agora vamos ao secretário de Segurança, ao governador, para que a gente possa melhorar ainda mais a segurança nesse município. Essa é a nossa participação como Comissão de Segurança, levantar as necessidades do município e automaticamente supri-las para que possa ter uma boa segurança. A ameaça de extinção do Fundap vai ficar para o próximo ano a análise do projeto que prevê mudanças no ICMS e que pode pôr fim ao Fundo de Participação das Atividades Portuárias, gerando perdas para o Espírito Santo. A garantia do adiamento da votação foi dada pela Casa Civil ao governador Renato Casagrande. O assunto foi repercutido aqui no Legislativo. Do jeito que as coisas estavam, tirar o Fundap, nós estávamos precisando pedir o auxílio do Espírito Santo lá de cima, para ajudar o aqui de baixo, porque o demônio estava solto em Brasília. Mas, deputado, é só um alívio para o Espírito Santo a retirada do pedido de urgência, mas a Casa tem uma comissão específica para tratar da questão do Fundap. Tem, a Casa vai ter que fazer uma adaptação, mas no que se refere ao problema ICMS, isso é regido por lei federal, que abrange todos os estados. Então, se nós não tivermos o apoio de Brasília para evitar esse caos, nada adianta fazermos alguma coisa aqui. Então, o principal é Brasília, não deixar tirar o que é nosso. Parlamento Capixaba realiza planejamento estratégico com gestores da casa. Otimizar com qualidade os serviços prestados pelo Corpo Técnico do Poder Legislativo Capixaba. Este é apenas um dos objetivos do Planejamento Estratégico 2012-2014 que a Assembleia realiza. Durante o evento são estabelecidos metas, eventos e objetivos estratégicos para os próximos 3 anos. Não dá mais para conceber uma instituição, uma organização que não produza resultado, que não tenha metas claras, que não tenha indicadores de eficiência e que não tenha também um rumo para que os seus colaboradores, os seus servidores possam segui-lo. A organização do evento convidou exemplos capixabas bem-sucedidos na gestão e planejamento. Se você não define, não sabe qual é a sua missão, qual é o seu papel, aonde você quer chegar, não tem visão de onde você quer chegar, você não chega a lugar nenhum. Assim é com as pessoas, assim é com as organizações. Durante palestra, Haroldo Correia mostrou a importância da Assembleia traçar metas e, desta forma, melhorar seu desempenho. Eu acho que o Legislativo, embora tenha características muito peculiares, ele também precisa de foco, precisa de metas, precisa de método para chegar àquilo que a população espera.
Tema de frente parlamentar aqui no Legislativo, a emenda 29 foi aprovada nesta quarta-feira no Senado. Ela define os recursos que devem ser investidos na área da saúde. Pelo texto, a União destinará a essa área o valor aplicado no ano anterior, acrescido da variação do PIB, Produto Interno Bruto, que é a soma das riquezas do país. Na prática, isso representa, no próximo ano, investimentos de R$ 86 bilhões. Já os estados terão de aplicar 12% das receitas na saúde e os municípios 15%. A matéria segue agora para a sanção da presidente Dilma Rousseff. O povo não aguenta mais pagar imposto, né? E já foi criado um imposto, imposto do cheque, que se chamava CPMF, e que se tivesse sido utilizado esse dinheiro para a saúde poderia estar melhor. Mas, na verdade, desviaram esse dinheiro. Pagaram quase tudo, menos saúde. Nós temos forma de taxar algumas atividades comerciais, ou até, por exemplo, loteria, Mega Sena, raspadinha, telemania, uma série de jogos que pode ser que o governo federal ele explora da população, assim como álcool, bebida alcoólica, como fumo. O governo não tem que ter lucro, o governo tem que dar resposta àquilo que o cidadão precisa, principalmente na saúde que nós estamos vivendo. Um verdadeiro caos na saúde do país inteiro. Com essa emenda sendo aprovada, essa regulamentação, em que o governo federal destinará 10% do orçamento para a saúde, temos certeza que vai melhorar um pouco a saúde. Mas não é tudo ainda, né? Porque nós precisamos de atualizar a tabela do SUS, que tem uma defasagem hoje de cerca de 300%. Então foi um grande passo a regulamentação da PEC 29, mas é preciso também que a gente faça outra conquista maior, que seria, no caso, essa atualização da tabela do SUS. E por falar em frente parlamentar, a Assembleia Legislativa criou um colegiado que vai tratar do combate à AIDS. Nós temos hoje cerca de 11 mil pessoas morrendo por ano em decorrência da AIDS. Então, o que nós temos que fazer? Evitar o tratamento, nós precisamos de fazer a educação, fazer a prevenção. É preciso combater o preconceito, é preciso mostrar que a pessoa que é HIV positivo não é uma pessoa doente que sai infectando todo mundo. Mas é preciso também que a gente estabeleça alguns critérios, principalmente no esclarecimento, que hoje os meninos, as meninas estão tendo relação sexual mais precoce. Isso é uma realidade que nós não podemos esconder. Agora é preciso que a gente estabeleça os critérios para levar essa frente parlamentar que nós estamos criando, que eu sou presidente, nas macro-regiões do Estado. Levar as câmaras municipais também para que as câmaras criem as comissões nesse sentido. Levando para as escolas, para os secretários municipais de educação, para os diretores de escola, esclarecimento. Destinação correta de frascos de medicamentos vencidos ou vazios. O projeto obriga o comércio a manter um sistema de coletas desses produtos e ainda estabelece que haja uma orientação aos consumidores sobre a forma de descarte. Depois de recolhidas, as embalagens devem ser devolvidas aos fabricantes. Muitos medicamentos em frascos que são vencidos, ou até em cartelas também, eles hoje, a maioria é jogada no lixo comum. Isso aí que ocorre, vai para o lixo comum, esses medicamentos eles saem do frasco, correm, vai para rios, vai para ambientes que certamente pode contaminar as pessoas. Então o objetivo disso aí é que esses medicamentos, esses frascos, ou cheio ou vazio, eles sejam recolhidos, o comerciante, aquele que é responsável por vender esse medicamento, ele armazene esse medicamento, esses frascos, em um recipiente próprio, para que ele seja entregue aos municípios, às prefeituras ou ao Estado, e aí eles têm uma destinação, ou incinerar, ou têm uma destinação que não, para que esse frasco com esse medicamento não venha a ser jogado no lixo comum. E a TV Assembleia foi às ruas para saber o que pensa a população sobre o projeto que prevê destinação correta de frascos de medicamentos vencidos ou vazios. Confira no quadro Plenário do Povo. Em vida da poluição, né? Contaminar os rios, né? O meio ambiente. A gente sabe da questão do meio ambiente, mas a gente acaba
na pressa ou para resolver os problemas de casa e caseiros, prejudicando o meio ambiente. Tem um projeto na Assembleia Legislativa, tramitando lá agora, que quer que os lugares que vendam remédios, as farmácias, drogarias, se responsabilizem por essa coleta, colocando um localzinho onde as pessoas podem descartar esses remédios vencidos ou embalagens. O que a senhora acha disso? Eu acho excelente, o meio ambiente agradece. É uma questão de prolongamento de vida. Se você trata bem do meio ambiente, você está tratando bem da sua vida também. Se as farmácias fossem obrigadas a ter um posto de coleta, seria mais fácil? Era menos poluição, né? Porque jogar no lixo, vai pro lixão, aí lá tem os catadores, né? Se nós soubéssemos aonde levar, eu acho que ninguém mais jogaria no lixo. Porque se eu soubesse aonde que eu levaria o meu remédio vencido para não prejudicar o meio ambiente, eu não jogaria no lixo. Porque se eles ganham na venda do remédio, por que não ter obrigação de coletá-los depois de vencido, né? Você acha que facilita a vida? Com certeza. É a mesma coisa que acontece com outros. Outros resíduos também, que são, tem que ter a destinação apropriada, no caso de bateria, essas coisas também. Só que tem algumas farmácias que vão chiar, né? Que vão mexer no bolso, né? Vai ter que investir mais, gastar mais. E o Jornal Panorama dessa quinta-feira fica por aqui. Obrigada pela sua companhia e até o nosso próximo encontro.